amigos, a gente tá aqui na beira do rio Seridó, mas não vai poder se aproximar muito porque a enchente tá muito grande, né, Linha? É muito grande. Aí eu tô aqui com o meu irmão, é água que tô tendo. Vamos mostrar aqui, só um pouquinho onde é que a água tá chegando aqui no curral. Mostra aqui, aqui pra baixo, aqui, pra o pessoal ver que a gente tá falando a verdade. Quem conhece aqui o nosso sítio, pode focar aqui. Quem conhece aqui o nosso sítio sabe que isso aqui é um pouco alto e a água do rio Seridó tá vindo aqui. Lia, é quase do mesmo, foca aqui de novo na minha cara. É quase do mesmo tamanho da que deu essa semana. Aí, mais uma vez a gente registra aqui. Num futuro bem próximo a gente vai poder fazer isso ao vivo para mostrar aqui aos amigos do Facebook. Essa turma toda. Olha, dá para escutar a zoada. Dá para escutar a zoada. Você sabe que essa água vai aumentar, vai chegar mais água do Cariri, não? Vai. Ah, beleza. Primeira, é meu registro. Foca na água, na água, na água. Sim. Na água. A água do rio Seridó aqui, ó. A turma vendo, acompanhando de muitos lugares do Brasil. Ah, sinta aí, ó. Beleza. Então vamos encerrar aqui, foca aqui, vamos encerrar, despedir. Valeu, meus amigos. A gente, de alguma maneira, tá fazendo alguma coisa para informar as pessoas sobre as enchentes, sobre as chuvas. Grande abraço a todos vocês.